E começo com um poema do livro Pensamento ou Facto. As pessoas estão a mudar. As pessoas já não são o que eram. As pessoas que foram diferentes das pessoas de agora, também já não foram como as pessoas diante delas. Mas não é grave. Grave é que existam e sempre tenham existido pessoas que passaram a ser diferentes das pessoas que antes foram de um dia para o outro. Gravíssimo é que elas insistam nisso e que persistam. Falo, obviamente, das pessoas que estão a estragar, que se estão a estragar, que estragam o que não precisa de completa mudança. Um dos melhores conselhos que me deram foi: não estragues. Aplicava-se a quaisquer objetos, é claro, mas cabe na vida. Sérgio Lizardo. E um poema que se chama Vila Saudade, um retrato português, que eu já li há anos e vou ler agora a segunda vez, tenho a grande mão, espero que não faça as neiras. Havia uma casa. Na casa havia pai, mãe, filho mais velho, filha do meio e filha mais nova. Veio a haver depois a sogra, que era também mãe, avó e criança, já viúva. Havia também um cão no terraço e um terço de madeira pendurado na parede do quarto e uma figueira no quintal. E a casa, toda feita por medida, encheu. Tornou-se depois pequena e depois como cresceu e esvaziou. Foi sem regresso à avó. No ano seguinte foi o pai e o cão que se desgostou. Veio a mulher do filho mais velho e a seguir o filho destes, também neto. Pouco depois foram embora para outro país estes três. E os figos perderam o mel nos olhos da mãe. E então a figueira secou antes de ir sem regresso, a mãe também. A filha do meio emigrou. A filha mais nova tirou da parede o terço, descreu. E a casa definhou. O telhado abateu como cabisbaixo. A pintura da parede estalou como rugas de velho. E as janelas embaçaram como uma alma perdida nos olhos. Chorou, até pelos canos. A filha mais nova ficou e acudiu porque reformou, remodelou, limpou e redecorou. Levou para ela o marido e depois 3 filhos. Acolheu a sogra, a viúva, que trouxe o cão e aceitou o terço. E plantaram outra figueira. Emigraram todos depois. A irmã do meio convenceu-os a ir. E o país definhou, não havia como encontrar telhado tão grande para ele, nem cimento para tapar buracos de zeros a mais, e havia pouco que ver pelas janelas do tempo a ir até eles. Encontram-se todos na casa 2 vezes por ano. São até felizes. Memórias boas são incubadas nos peitos, são ridas, são choradas, mas a casa escuta. Que saudades. Sérgio.
Antes de dizer os poemas, eu tenho que fazer uma confissão. Estou aqui a convite do Sérgio Lizardo, com a condição de não dizer nenhum poema do livro Uma Felicidade de Cada Vez. Então, ele diz aqui no guião: não saberei antes quais serão. Este livro é o 13º do Sérgio Lizardo. Eu tinha à minha frente 14º. Então eu tinha 13 livros à minha frente para escolher 2 poemas. Para o surpreender. E então, eu trouxe o segundo. Eu achei que ia ser mais fácil, mas há bocado descobri que foi mais difícil. Segunda pessoa. Foi a condição que ele me colocou. Vai, mas não vai dizer. É bem feito para mim, porque os poemas. peço desculpa que é um livro muito mau. Então eu escolhi o segundo livro, segunda pessoa, e daqui eu escolhi o poema que vos vou ler. Que o desígnio é ter um caminho maior do que a estrada e não parar. Que o desígnio é nas encruzilhadas escolher e na falta de uma saída romper uma. Entrar no escuro denso, pisar agruras, saltar barreiras, caminhar, correr, recuperar os fogos no limiar do expirar. Mas ir. Que o desígnio é continuar. Parar há de apagar-te as pegadas já feitas. Pode o teu propósito ser coisa para hoje ou para agora mesmo, mas ele é um dos teus passos, só. Não viverás de ter sido feliz uma vez, de um sucesso sem sucedâneo, nem de um amor sem consistências. Teu desígnio é seres maior do que meres uma ponta à outra de ti. Teu desígnio é fazeres mais vezes as mesmas coisas, repetir as boas e melhorar as más. E é teu desígnio fazeres coisas novas por uma razão. Não te deves esquecer nunca de ti mesmo. Teu desígnio é seres-te digno, gostares de ser como és. E ser digno de, sem pretensão, ser lembrado. E basta que te venham a lembrar um dia os que te amam com retorno, como se o teu e o amor deles venham a confluir em cruzamento sorrido. Um sorriso surgido bem para lá do teu fim. Por lhes teres feito bem, por te teres feito bem, por teres feito tão bem a tua caminhada. Sérgio Lizardo. E de um dos outros livros do Sérgio, Poesia com Nomes de Mulher, eu escolhi um que já disse e que me diz muito a mim e que continuo a dizer a toda a gente, acho eu, porque isto não continua a acontecer, infelizmente. Chama-se Coragem. Pintou-se por ele, parou para o ouvir, ou falou o que ele pediu que ela lhe dissesse. Fez-lhe tantas vezes o seu prato preferido. Acompanhou ou ficou em casa, sorriu e não sorriu. Agora sorri. Sorri mais. Sorri como nunca antes sorriu. Sorriu e não sorriu. Acompanhando o humor dele. Acompanhou ou ficou em casa, dependendo do que ele quis para a companhia. Foi sua cozinheira, também costureira e também corpo para a açoiteira. E teve cuidado com qualquer palavra porque também por algumas que disse, não se sabe se certas se erradas, pintou o rosto para disfarçar hematomas. É agora livre. E ao contrário de outras, ainda vive. Porque um dia o sangue corou-lhe o rosto e ela disse, basta! Sérgio Lizardo.
Pois é, o Sérgio sempre nos diz para nós escolhermos os poemas, dá-nos essa liberdade. O problema maior é escolher, porque quer este, quer aquele, gosta do outro, mais do outro, é sempre um grande problema. Verdade. Não eu escolhi hoje. Poema infeliz. Se eu te pisar um dos pés, tu poderás dar mais um passo, mas não darás outro. Se eu tirar da tua frente o prato que tens à mesa, depois da primeira garfada, até poderás ficar por algum tempo com o sabor da escassa comida na boca, mas continuarás com fome. Se eu proceder à emissão dos mais variados ruídos, depois da tua primeira palavra dita, tu até poderás dizer mais, mas as frases serão em vão. Não prives, então, um qualquer poeta de caminhar, de se alimentar ou de produzir palavras, sob pena de ele ser outra coisa quando não está a fazer nenhuma destas coisas. A vida tem de ir em curso aberto e tem de ser poema. Também deste livro, Casa de uma Pessoa Só. As pessoas precisam de se sentir em casa. Essa casa pode ser mesmo casa, mas pode também ser colo, ombro, coração ou memória. Entristece que existam sem abrigo com falta de teto, mas também entristece que existam sem abrigo com falta de amor. Mais importante que telhado construído é o chão que alguém nos dá. O soalho da casa, imagino, é uma ausência velha que range. O soalho da casa, quero acreditar, é pelo menos uma voz que responde aos passos em busca de amanhã e de ontem ao mesmo tempo. Onde lhe é sempre hoje, a lembrança sabe-lhe a feita hoje. É pessoa que raramente sai. Haverá falta de amor quando já houve? Haverá falta de amor onde já houve? Sérgio Lissá. Pensamento de uma pessoa só. A minha felicidade não está sempre em casa. Às vezes levo flores e fico ali a vê-la e depois vou para casa. A minha casa não tem estado sempre feliz. Plantou as plantas a minha mulher, às vezes rega as plantas e a felicidade volta para casa, surgindo com as folhas que se levantam depois de eu lhe dar de beber nos pés. Vejo nelas uma alegria que não vejo nas flores que deixo na floreira de pedra. Em casa, nas coisas dela, está a minha felicidade de despoder que eu a abrace, mas em casa, nas coisas dela, está a minha felicidade. Desmorrer-me em cada sorriso que lembro. O poema que venho a seguir pôs-me a roçar a careca. É verdade. Porque se há coisa que acho que e temos gente ligada a mim. Hã?
há aqui gente que está ligada à área farmacêutica e a pior coisa que nos pode acontecer a nós, a doutora vai me desculpar, mas é aquilo que eu sinto, é a gula. Dos dois lados. Isto é complicado. E então, Olha, não- calhou-me. Não é essa. É a simplificada. Vá lá. Essa peça do Paradoxo. Então tem razão, é bula simplificada do remédio para a alma. Informação para o padecente de alma doente. Leia com atenção e, em caso de permanência de sintomas, consulte o seu terapeuta ou um bom amigo. Sorria, sorria, sorria. Olhe, tome o que a vida lhe dá, moderadamente. Evite os senãos que ela sempre traz. Abuse das dádivas que bem o dispõem. Saia, conviva, manifeste-se, entusiasme-se. Mas não se iluda. Encha-se de ar como um balão. Mas não se esqueça do lugar onde deve ter os pés. Respire gulosamente. Fale o que vem do peito. Escute quem fala o que vem do peito. Discirna. Tome cuidado. Não atravessar de tapos, mas ouça. Acredite, mas não espere. Caminhe. Faça o seu caminho se tiver de ser. Tem quase sempre de ser. Não sonhe. Realize, perspective, almeje e alcance. Viva até nos seus tempos mortos. Faça-se um todo feliz, com pequenos nadas felizes. Não necessariamente por esta ordem, independentemente de ser antes, durante ou após as refeições, acompanhado de um copo e companhia, se quiser, ou sozinho, com ou sem livro, com ou sem música, com ou sem mar ou outras paisagens. Repita tudo isso diariamente, até que se vicie e não tenha mais volta. Torne-se dependente disto. Sorria, sorria, sorria e, se corar, de tanto se rir, não tema, não consulte ninguém, apenas exiba com garbo. Não será alegria, aliás, não será alergia, será alegria. Felicidade não tem contraindicação. Dois poemas do livro de hoje que ligam muito bem com o humor. Não, mas é que eu preciso de duas aulas. Obrigado. Sabes que eu tenho 90 anos e preciso dizer poema para uma pessoa normal. Pelo corpo, tu não chegas mais alto do que as tuas mãos alcançam, nem mais longe do que aonde as tuas pernas te levam. Pela voz, tu só vais até onde te podem ouvir. Pelas meras intenções, nem te levam a sério. Por algumas ações, ficarás em memórias curtas. O mais certo é que se esqueçam do que fizeste um dia, que te desiludas, enrouqueças, te canses e baixes os braços porque tu és uma pessoa normal. Para as pessoas normais, fizeram destas coisas de sobe e desce. Estima, autoestima, determinação, ânimo e força. És normal. Mas também, para as pessoas normais, fizeram coisas de desce e sobe.
estima, autoestima, determinação, ânimo e força. Não deixes que estas fiquem em baixo. Não desnormalizes o decreto que consagra o homem como falível. Se assim não fosse, serias endeusado também tu, e perfeito tu não saberias nunca ao que sabem as conquistas, os avanços, as descobertas e o que significa dar volta. Não desnormalizes o decreto que consagra o homem como em superação. Tu, normal, foste feito para não acertares sempre, para errares e poderes aprender, e aprendendo para chegares, então sim, mais alto e mais longe, com a tua normalidade. E se te perguntarem se és feliz? O que respondes? Se és feliz, podes dizer que eras inventor. A primeira coisa que inventaste foi felicidade. Quando inventaste a felicidade, inventaste também a ideia de que ela é para ser oferecida e inventaste embrulhos para ela. Ofereceste à mãe, ao pai, aos avós, às tias e aos tios e ainda a umas quantas pessoas que gostavam da mãe, do pai, dos avós, das tias e dos tios e de crianças pequeninas. Mal nasceste, tornaste-te inventor. Foi como tudo começou. Inventaste depois os fins dos choros, os acordares e os risos. Mais tarde, inventaste impulsos e imitações, inventaste os primeiros passos e as primeiras palavras. Tudo que entregava sorrisos com coisa dentro. Felicidade. Depois, inventaste felicidade para ti mesmo. Quando inventaste a felicidade para ti mesmo, inventaste também a ideia de que ela é mais para ser recebida de alguém e inventaste então forma de a desembulhar. Sim, inventaste o desprender das conversas, a atenção do olhar e o beijo e o abraço merecidos. Recebeste-os da mãe, do pai, das avós, das tias e dos tios e ainda de umas quantas pessoas que gostavam da mãe, do pai, dos avós, das tias e dos tios e de crianças ainda pequenas. Conforme foste crescendo, foste inventando todo o tipo de coisas. Coisas só inventadas. Inventaste a companhia, a presença e a lembrança. Inventaste a gratidão, o respeito e o cuidado. Levaste-os como oferta às pessoas de sempre. Levando-as às pessoas de sempre, foste visto e apreciado quase sempre que as levaste. Aproveitando as vezes em que foste apreciado, inventaste uma matemática que te permitiu somar mais amizade e amor, que é como quem diz, somar mais pessoas às pessoas de sempre. Tiveste de inventar também, por meio, uma nova matemática, uma que só serve para subtrair. Por esse facto, inventaste para ti mesmo a compreensão de velhas frases. É assim a vida. Não se agrada a todos. Umas vezes se perde, outras se ganha. Haja saúde. Só importa quem está. Quem não está, que estivesse. Só deixa vazio e pena quem acrescentou. Foi para ser passado. Deixou a felicidade em troca da que recebeu. A vida um sopro. Inventaste para consumo próprio a ideia de que há pessoas que nunca foram felizes por uma questão de mais olhos que barriga, uma questão de galinha da vizinha ou uma questão de desconhecimento do que vai dentro do convento. Inventaste ao longo da vida um modo teu. Com o teu modo, foste sendo e fazendo. Com o teu modo, nem sempre foste e nem sempre fizeste. Com o teu modo, recebendo ajuda de quem te amou do sem modo, voltaste a ir sendo e a ir fazendo. Foi assim que inventaste, umas vezes sem querer e outras vezes querendo muito, uma sinonímia. Felicidade são felicidades. E agora, se te perguntarem se és feliz, faz-te bem o que inventaste. Gostas de ser inventor? Inventa ainda, inventa sempre novos brilhos para os teus modos de ser e deixa que os outros vejam quantas ideias felizes tens para te continuares.
Deixa que, pelo menos, a alguns dos outros lhes pareça um convite. Se gostas do que vais sendo, infeliz não és. É clara a resposta. Seja.